Olá, eu sou o Carlos. Acabei de me mudar para a cidade de Kosai. Ainda tem muita coisa que não sei. Ando perguntando para os vizinhos e amigos e olhando o guia de panfletos da cidade para saber. Amanhã vou fazer um churrasco com amigos de trabalho. Estou ansioso. Saúde! Bom dia! Ei, amigo! Vamos diminuir o volume da música? Vamos pensar nas outras pessoas também? Você tem razão. Coloque o lixo nessa sacola. Deixa que eu jogo. Ah, você vai levar o lixo para casa? Obrigado. Desculpe, mas não pode jogar assim. É mesmo? O que está errado? Vamos separar o lixo e colocar na sacola especificada. A sacola de lixo pode ser comprada nas lojas da cidade. Vamos jogar os lixos nos dias definidos e separados por tipo. Vamos jogar no horário certo para jogar o lixo. Vamos jogar no local definido. Mais detalhes veja aqui. Vamos instalar o aplicativo do lixo. Será muito útil. Vamos separar o lixo. Oh! Que isso? O que eu devo fazer? Calma. No Japão, são frequentes os terremotos. É muito importante saber o que fazer quando acontecer um terremoto. Entendi. Vou avisar os meus amigos também. Se você se cadastra no Bosai Hotmail, receberá informações por mensagens. Vamos nos cadastrar já! Para cadastrar é só acessar o QR Code. Se seguir as orientações deste panfleto, será fácil de entender. E também, prenda bem os móveis grandes para não se moverem. Deixe preparada uma mochila com alimentos e roupas para troca. É importante pesquisar antecipadamente para onde fugir na hora. Pode vir um tsunami. Então, fuja imediatamente para um lugar alto. Deixando preparado, estará prevenido para quando vier um tufão ou nos casos de chuva fortes que ocorrem todo ano. Não se esqueça de fazer o cadastro no Hotmail. Tem muita coisa para deixar preparado, né? Não se preocupe. Está escrito tudo no Guia do Cotidiano. Então poderá ler tranquila em casa. Não tem problema. Ah! Terremoto de novo. Vamos agir com calma. Estou vendo várias coisas, mas é difícil de entender. Então, é melhor ver o informativo. Aqui poderá entender os avisos da prefeitura. Tem em português, espanhol e japonês, fácil com a leitura em katakana. Que bom! Tem também esses tipos de informações. Se cadastrar no Facebook também será útil. A website da prefeitura de Kosai também ajuda bastante. Tem o sistema de tradução automática. Procure verificar. É mesmo! Que bom! Tem informações de eventos, sobre os cuidados com a criança e até a lista de clínicas de plantão aos domingos. Quando precisar, vou checar aqui. Acho que peguei gripe.
que seria bom fazer nesse caso? Alô? Alô? Acho que peguei gripe. O que devo fazer para ir no hospital? Alô? Tudo bem? Para ir no hospital? Para ir no hospital, leve o cartão de seguro de saúde e o dinheiro. Olhe no informativo a lista dos hospitais de plantão que atendem nos feriados. O Hospital Kosai Bioin atende de segunda a sexta, das 9 horas da manhã às 12 horas da tarde, e tem intérprete em português. Estava um pouco nervoso para ir no hospital, mas posso ir tranquilo, né? Pois tem intérprete. Bom, eu já melhorei. Vou fazer musculação no final de semana, lá no ginásio de esportes. Isso! Que estranho. A porta está aberta. Por que será? Cadê? Não está aqui. Meu quadro sumiu. Minha bicicleta também sumiu. Talvez tenha entrado um ladrão. O que eu faço? Ah, acho que nessa hora a gente liga para o 110. Nos casos de crimes ou acidentes repentinos como esses, ligue para o 110. Ligue também quando precisar de socorro urgente, nos casos de acidentes de trânsito ou roubo. A polícia te atenderá. A ligação para o número 110 é só para emergências, não é para fazer consultas. Se não for urgente, ligue na delegacia ou posto de polícia mais próximo. Ao telefonar para o 110, informe os seguintes itens. Se foi algum crime ou acidente, o que aconteceu, onde aconteceu, seu nome, endereço e o número de telefone. Que dor! O que foi? Está com dor de barriga? Você pode chamar a ambulância pra mim, por favor? Ah, lembrei. Acho que nesse caso a gente liga para o 119. Quando ligar para o 119, se tiver alguém por perto que saiba falar japonês, peça para essa pessoa telefonar por você. Se não tiver ninguém por perto que fale japonês, ligue para o 119 assim mesmo. A chamada de emergência 119 tem atendimento com intérpretes, então poderá ligar falando seu idioma. No número de telefone 119, poderá ligar e pedir socorro para casos de incêndios, acidentes de trânsito, doenças súbitas e ferimentos graves que precisam de medidas de socorros urgentes. A ligação será atendida pelo Corpo de Bombeiros. Alô, aqui é o posto de atendimento do 119. É emergência ou incêndio? Ao telefonar para o 119, informe os seguintes itens. Se foi incêndio ou alguma emergência. O local onde aconteceu e o seu nome e o número de telefone. Vou te explicar sobre a Associação de Intercâmbio Internacional de Kosai, onde sempre vou. Aqui é a Associação de Intercâmbio Internacional de Kosai. Na Associação de Intercâmbio Internacional de Kosai, tem o curso de japonês, também tem eventos, e aí você pode conhecer pessoas de diversos países. E quando tiver algum problema, qualquer pessoa pode fazer consultas. Todas as segundas-feiras, tem intérprete em português, das 12 horas e 30 minutos até as 14 horas. Não é só para estudar. Tem muitos eventos divertidos também. Pessoal, venha nos visitar quando quiser. Ainda não entendo muito japonês, por isso fico preocupada. Para isso, tem o curso de japonês. O curso de japonês é assim.
No curso de japonês tem aula para adultos, para as crianças e a pré-escola, aula preparativa para entrar na escola. No curso que estou indo, tem dia que nos levam para conhecer a cidade, os templos e também para conhecer os costumes japoneses. Parece ser divertido! Veja a lista dos locais de curso de japonês na cidade de Kosai aqui. Parece ser divertido todos os dias. No começo estava inseguro, mas se tiver dúvidas, alguém me ensina. Agora estou mais tranquilo. Fiz amizades e todo dia é divertido. Queria saber onde posso praticar esportes. É verdade que tem onde deixar as crianças? Deixe comigo. Se tiver dúvidas, primeiro, é melhor procurar o balcão de consultas gerais para estrangeiros. Aqui, podem te ajudar com os intérpretes nos procedimentos da prefeitura, sobre o cotidiano, sobre os cuidados com os filhos, assistência social e podem informar onde ir para resolver os problemas que você tem. O balcão de consultas gerais para estrangeiros é assim. Nos ajuda bastante. Sejam sempre bem-vindos. Sejam sempre bem-vindos.